Eu tenho a minha convicção, eu conheço o Lula desde 1975, que o Lula não roubou, não instigou ninguém para roubar, não acobertou roubalheira, né? Mas evidente, tinha um governo de composição, né, com gente que não tinha esse pensamento, né? E teve também dentro do PT algumas figuras que se empolgaram, né, com as realidades novas, vivenciando. Mas o Lula, eu continuo colocando as mãos no fogo pelo Lula. Não há nenhuma prova concreta, substancial, né, que diga o contrário. A partir do dia 7 agora de julho, a Justiça Eleitoral estabelece igualdade de condições para todos os pré-candidatos para expressarem o seu pensamento, suas ideias, seus programas. Então, isso é um dado importante. E o Lula é pré-candidato. Então, a partir do dia 7, na verdade, ele não poderia estar restringido, não é? Ou não é impedido de exercer, não é, o seu papel de pré-candidato. As atitudes das autoridades que se seguiram depois dessa medida do procurador, a atitude das autoridades que aí se seguiram, foram atitudes que eu identifico como de persecutórias, ideologicamente comprometidos, não é, com uma visão que tem que impedir o Lula a qualquer preço, né, de ser candidato à presidência da República. O poder, o judiciário, não é, tem que não ser de forma alguma parcial. Nós estamos vendo que o judiciário, né, joga com pau de dois bicos, né? Para uns as coisas são céleres, para outras coisas são mais demoradas. Para uns precisa ter prova evidente, para outros basta ter suposições. Mas me parece que agora eles estão conseguindo, não é, ter mais certeza de que vão impedir o Lula de ser candidato, então aí realizam as eleições. Se eles tiverem alguma incerteza quanto a isso, e que o Lula possa ser candidato, eles podem inventar o que já tem no forno, né, um presidencialismo mitigado, ou uma eleição indireta, né, com esse Congresso, e esse grupo que deu o golpe, né, continuar. O Lula já poderia ter sido candidato nessas, né, já afirmado como uma candidatura à presidência da República, já com um vice, já decidido, um vice do PT, num eventual impedimento do Lula, e a gente vai lutar até o último para que ele não seja impedido, mas num eventual impedimento já tem um nome, né, que tem essa carga, não vai se inventar depois, ou vai se anunciar depois.